Preste atenção porque agora sim você vai planejar todos os ambientes da sua casa com muito bom gosto e qualidade. E é aqui com a Casa Bela. Eles têm uma condição diferenciada, um preço muito especial só pra você que tá aí assistindo Shop Tour. Bruno, conta o que vocês podem fazer. Todo mundo fala que tem preço, né? Claro. Eu provo. Ah. Apartamento Minha Casa Minha Vida. 100% MDF, que é o melhor material que existe hoje pra móveis. Aqui, a partir de 10 mil reais nessa linha de móveis planejados. O Apartamento Minha Casa Minha Vida tem... Tem dois quartos, cozinha, sala, lavanderia e os banheiros. O banheiro, né? Em torno de 46, 47 metros quadrados. Por aí, 47 metros quadrados. Todos os ambientes a partir de 10 mil reais? 10 mil reais, a partir de 10 mil reais em MDF. Não somente na cor branca, não, tem tons amadeirados, porta de correr no quarto de casal. Olha só que oportunidade, hein? Que facilidade. Então, não pode nem pensar em perder. Vem pra cá, vem conversar com eles, traga as medidas ou então solicite que eles vão até você, tá certo? Com certeza. E vão desenvolver o projeto que você sempre desejou. E ainda nessa condição, é aqui na Cruz Machado. Esquina com Ébano Pereira, bem no centro de Curitiba. Uhum. Telefone é 2112-9999. Nosso site é casabelamoveis.com.br. Sua casa vai ficar muito bela com a Casa Bela.